Estar no mundo dos vinhos significa adquirir experiências e conhecimentos sobre essa bebida tão peculiar. E é lógico que um dos nossos objetivos é degustar. Para isso, tem que saber degustar, reconhecer aromas e sabores e saber o passo a passo de degustação. Conhecer também sobre variedades. Por isso que eu te convido no dia 24 de setembro, às 10 horas aí do Brasil e às 14 horas aqui de Portugal, a participar comigo de um evento, uma degustação guiada sobre a uva Cabernet Sauvignon. Com o vinho dessa variedade, eu vou te guiar a reconhecer aromas e sabores na sua taça, conversar sobre curiosidades sobre o mundo dos vinhos e nós vamos desfrutar muito.